me foi dado por herança eterna. Maior prova de um amor tão profundo. Tenho vida, alegria em todo tempo. Tenho amigos, família, muitos irmãos. Foi Jesus, meu amigo verdadeiro, que fez tudo ao me dar a salvação. Que privilégio começar mais um programa, que privilégio estar de volta aqui na nossa casa, junto com você. Que privilégio poder saber que Deus nos dá o melhor dessa terra e nós só devemos e só podemos adorá-lo, porque em tudo na nossa vida Ele tem um propósito. Estou muito feliz porque mais um ano para a glória do Senhor Jesus. No dia 14 de outubro, eu completei 51 anos e ao lado da minha família, mais uma vez, pude descansar, pude me divertir bastante. A gente fez um propósito, e já é o terceiro ano que a gente cumpre, de na semana do meu aniversário, a gente sai e se diverte em família. Eu, meus filhos, minha esposa, os agregados, que são meus filhos novos, que Deus me deu, a esposa do meu filho e o marido da minha filha, meu genro. Graças a Deus, passamos momentos maravilhosos. A gente faz questão de que esse período seja em algum lugar do Brasil. Não é oportunidade para ir para fora, é oportunidade de nós curtirmos o nosso país, nos divertirmos. E fizemos com muita alegria uma viagem para Recife e Fernando de Noronha. Foi maravilhoso, momentos incríveis que ficarão para sempre na nossa lembrança, no nosso coração. Mas é claro que eu estava morrendo de saudade de vocês, morrendo de saudade de fazer o programa. Eu fico muito feliz, sou muito grato ao Gabriel, à equipe que cuidou direitinho do programa. Hoje de manhã eu assisti o reprise, porque fora eu faço questão de me desligar mesmo. Fico sem celular, sem nada, para poder curtir a família. Mas aí, hoje de manhã assisti aqui o Gabriel, e que palavra linda que ele trouxe, uma palavra maravilhosa no programa de ontem. Eu até pensei que ia vê-lo hoje aqui, mas parece que ele não podia vir hoje. Então, eu aqui pela televisão o agradeço pelo cuidado, pelo carinho que ele teve com os telespectadores, e por tudo que ele se dedicou aqui conosco. Obrigado a vocês pela paciência, pelo carinho também. Eu acabei não vindo alguns dias antes, eu queria me despedir melhor, explicar que eu não estaria, mas Deus tem um propósito em tudo. Quero começar agradecendo a Deus esse programa, convidando você a orar comigo, para que nós clamemos pela presença do Todo-Poderoso, nosso Espírito Santo de Deus, para que Ele renove as suas misericórdias conosco, para que o Espírito Santo de Deus possa estar habitando o nosso coração, o nosso lar, a nossa vida. Eu convido você a orar comigo, a vocês orarem comigo. Senhor, nós adoramos a Ti, bendizemos o Teu santo e poderoso nome, Te agradecemos pelo Pai tremendo que Tu és, pelo Deus
poderoso e misericordioso que Tu és. Sem Ti, Senhor, nós não somos nada, mas contigo nós somos mais que vencedores. Vem renovar as nossas forças, vem, Senhor Deus, renovar a Tua misericórdia para conosco, vem abençoar as nossas vidas, cuida de cada um que nos assiste nessa hora, enche o coração de cada um com a Tua graça, com o Teu amor, com a Tua paz, aquela paz que transcende todo entendimento, que é a paz que eu vivo agora, em o nome de Jesus, aleluia, amém. Por que que eu falei para que Jesus, orei no sentido de que Jesus renove a nossa misericórdia, e diz que é a paz que transcende todo entendimento? Gente, nós precisamos estar atentos às astutas ciladas de Satanás. Ele vai pegar você naquilo que você menos suporta. Eu tenho um problema que hoje eu já estou melhorado, mas tenho um problema e pude ver esse contraste na volta da minha viagem, porque viajando, pensa num, olha, eu vou usar uma expressão popular, pensa num bicho grilo. Eu gosto de ficar descalço, ficar solto pela praia, viver o dia inteiro. Olha, quem me vê fala assim, que é sem celular? Eu quero viver. Só que quando você vive esses dias, aí volta para a rotina do dia a dia, eu estou fazendo uma obra na casa da minha filha, volta para os afazeres, você nota o quanto o diabo é sujo, ele pega aquilo que mais te irrita, ele tenta colocar na tua frente, para você murmurar, para você irar, e aí eu digo para vocês, prestem atenção naquilo que mais te incomoda, porque é aí que o diabo vai trabalhar, e é aí que ele vai tentar te tirar do sério, e é aí que você vai se irar, e você vai cometer uma coisa que desagrada a Deus, a murmura. Porque quando você murmura e eu murmuro, a gente está dizendo assim, olha Deus, o Senhor não é suficiente na minha vida. Se eu estou murmurando aqui, é porque o Senhor não é suficiente, é porque o Senhor não está fazendo como o Senhor devia de fazer. Sabe aquele filho resmungão, que resmunga e o pai fala, puxa, mas eu estou fazendo tudo para ele. Eu quero agradar de toda forma, mas ele só resmunga. Isso é a murmura. E eu não estou falando isso para você, eu estou falando isso para mim. E usando a minha experiência para contagiar você, os telespectadores de todo o Brasil, a ficarem atentos no que te faz sair da presença de Deus, no que te faz irar e no que te faz desagradar o coração de Deus. Esse é um toque que eu gostaria de dar a todos os telespectadores. Pô, mas o Rinaldo já voltou assim, devia voltar sorrindo. Voltei sorrindo, alegre, estou felicíssimo de estar aqui, mas eu sou uma pessoa muito transparente e eu gosto de ocupar as minhas experiências para poder ser bênção na vida dos demais. Se eu não ocupar a minha experiência, se eu não disser que eu voltei felicíssimo, dando risada na minha viagem, mas que quando eu enfrento alguns problemas aí, você fica irado, poxa, devia ter feito assim, devia ter feito tal, não sei o quê. E aí isso desagrada a Deus. Deus diz, meu, eu dei tudo para esse meu filho, coloquei ele no melhor dessa terra. E aí a minha oração, voltando ao início do programa, na oração, é de dizer para você e para mim, que nós possamos viver a paz que transcende todo entendimento. É a paz que vem de Jesus, ela vem do Espírito Santo de Deus. Está tudo dando errado, que não é nem meu caso, graças a Deus. Está tudo dando certo. Mas quando está tudo dando errado, o diabo tocou naquele ponto que você ira. E eu ia dizer do meu problema. Eu tenho uma mania de perfeição, que ela foi se aliviando com o passar dos anos. Mas eu gosto das coisas muito certinhas, eu gosto das coisas muito bem feitas. Eu não gosto, eu odeio no português, claro, fazer uma coisa duas vezes, porque eu acho que a gente precisa buscar fazer o nosso melhor. E até aí acho que tudo bem. Mas cadê vamos dizer, a tolerância
comigo mesmo. Eu não sou perfeito. Perfeito é só Jesus. E aí, quando as coisas saem do eixo, aí eu vou e reclamo. Então, isso serve para quê? Para mostrar minha transparência para vocês, para dizer que isso, todos nós temos uma falha, mas mais do que isso, para que a gente ore e preste atenção, porque o diabo vive ao nosso redor tentando nos tragar, ele vive ao nosso derredor, tentando pegar uma brecha, uma falha. E aí nós temos que estar com o joelho no chão, oração, o nosso foco em Jesus, porque se Deus não cuidar, em vão vigia o sentinela. Ou seja, é Deus que cuida, é Deus que faz, e é na imperfeição que nós somos aperfeiçoados, é na graça, é no cuidado de Deus. E quando a gente entende que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, segundo o quê? O seu propósito. As coisas estão acontecendo segundo a vontade dele, não é segundo a minha nem a sua. E aí, quando a gente entende isso, vive o quê? A paz. Que paz? Aquela que transcende, aquela que supera todo o nosso entendimento. Não era para estar em paz, mas nós estamos. Essa deve ser a nossa oração. Que a gente não se deixe errar e que a gente viva essa, ou não se deixe ser levado por aquilo que nos incomoda e que a gente viva a paz que transcende todo o entendimento. Queria dividir essa experiência com vocês. Agora é o seguinte, hein? Glória a Deus por todas as coisas. Que país lindo que a gente tem. Meu Deus, que natureza maravilhosa, que Deus perfeito. A gente nadou no meio, não foi do lado, de tubarões. É assim, eles não pegaram, a gente ficou cismado. Mas não pega não, por quê? Porque a natureza está equilibrada. As coisas funcionam. E raia, e tubarão, e peixinhos coloridos, e conchas, e um céu lindo. O que é isso? A natureza que Deus fez. Ele nos fez para viver tudo isso, para viver o melhor dessa terra. Para entender que a gente tem que estar em equilíbrio com o meio ambiente, com tudo. Mas aí o homem vai lá, destrói. Eu lembrei de umas praias que eu fui lindíssimas. Não foi nessa viagem, foi noutra. Cabo Frio, Búzios. Lugares lindos no Rio de Janeiro e que o povo jogava lixo na praia, mas que vontade de enforcar, sabe? Olha aí, eu perco a graça, porque como é que pode? Renuncio essa palavra, perco a graça. Eu me irrito, porque como é que pode o ser humano estragar as coisas maravilhosas que Deus fez? Então a gente tem que adorar, a gente precisa estar cada vez mais de bem com a natureza, com Deus. Cada coisa linda que Deus prepara para a gente, né? E a família? Coisa espetacular, minha esposa, meus filhos, momentos maravilhosos. Bom, viu como eu voltei falando? Eu quero agora falar com você de casa e voltar a trocar as ideias que a gente sempre troca, poder compartilhar experiências com você. O telefone é 11-910-3636-36. Será que tem alguém na linha? Alô? Alô, lindo, tudo bem? A paz do Senhor, Rinaldi. A paz, querida. Quem fala assim bonito daí do outro lado? É a Andiana. Andiana, você está bem? Eu estou, eu liguei para te dar parabenizar pelo seu dia maravilhoso, meus parabéns. Muito obrigado. Senti sua falta. Esses dias, não que o menino lá não seja uma bênção, é também, mas você é especial. Muito obrigado, muito obrigado. Aí eu chego falando que nem um louco, né? Você viu? Não, tudo que você disse, perfeito. Não que o homem seja perfeito, porque perfeito é Deus na nossa vida. Mas você, o que você disse aí, eu queria embaixo. Não é verdade? A gente se deixa levar, porque o bicho pega aquela coisinha que te desagrada. Aí ele fala assim, é aqui. Às vezes isso é num casamento. Um casamento não acaba do dia para a noite. Ah, a pessoa fez tal coisa, eu chutei o pau da arca. Não é. É aquela coisinha que te desagrada, aí o bicho pega e faz a pessoa que está do teu lado fazer aquilo que te desagrada. Uma vezinha, duas, três, 10, 20, 30. E a gente vê que
uma sucessão de pequenas coisas acaba gerando grandes problemas, né? E a gente tem que estar atento para isso. Fala, não, aqui você não me pega não, nojento. E sabe qual que é a solução para isso? Não é? Sabe qual é a solução para isso? Orar e vigiar o tempo todo e resistir ao mal. 24 horas. E resistir verdade, ao mal. Resiste, ó. Aqui, ó. Resistir ao mal e ele fugirá de vós. Fugirá de vós. Mas me fala, glória, Diana. A Deus. Me diz, você me deu parabéns, eu fico feliz, muito obrigado. Hoje cheguei aqui, o pessoal me deixou uma lembrança no camarim, todo mundo me comemorando. Glória a Deus, Rinaldo, você merece até mais que isso, porque você é especial nas nossas vidas. A gente está aqui assistindo e você faz a gente entrar assim na presença do Senhor realmente. Muito obrigado, é muito gostoso a gente se sentir amado, não é verdade? Né? Glória a Deus, meus parabéns, que Deus venha te abençoar, não só nesse mês, mas como todos os meses da sua vida, tá bom? E feliz aniversário, meu amado. Muito obrigado, eu recebo em nome de Jesus. Quando é que você faz aniversário, Andiana? Eu faço no dia 3 de maio. 3 de maio. E o meu filho Miguel faz no dia 27 de maio. Então, dia 3. Aí, logo depois, é o Dia das Mães, né? Logo, você comemora aniversário, aí tem uma... Na outra semana, já é o Dia das Mães. Isso mesmo. E nesse aprendizado, nesses anos que você viveu, o que você gostaria de compartilhar que edifica a família? Você tem filhos? Eu tenho um só. Um só. E tenho 3 netos. Eu lembro da gente já ter falado. E aí, o que é que você gostaria de compartilhar na educação do seu filho que você acha que foi muito bom? Ou algo que você diria, olha, mães, tomem cuidado com isso, porque acho que a gente tem que sempre compartilhar experiências. Eu gosto de aprender com as pessoas. E é isso que eu quero ouvir de você. O que você gostaria de compartilhar? Então, é assim, Rinaldo. Primeiramente, a educação. A educação, ela vem de casa, não é da escola. É verdade. Se você vê alguma coisa errada, você chama e conversa. É verdade. É muito importante você sentar, conversar, olho no olho, ali que for necessário. Mas quando é preciso um puxão de orelha também, meu filho, não corra. É verdade. Dá, porque é muito bom. É muito. Eu tenho meu filho, ele está com 48 anos hoje. Tenho 3 netos, falo para ele todo dia. Primeiramente, a educação de casa. Não joga na escola a sua responsabilidade. É verdade. Né? Porque a responsabilidade é dos pais. E depois vem a escola, vem os amigos, ver com quem anda. É verdade. Porque uma palavra do mundo é assim, diz com quem anda que eu te direi quem és. E faz sentido. Porque aí, às vezes, as pessoas acabam se perdendo. Mesmo que a pessoa não é uma má pessoa, as companhias acabam induzindo a pessoa para um lado que ela muitas vezes nem ia e acaba indo para um lado que não devia de ir, né? É verdade. E tem outra coisa, o meu esposo, a gente nunca briga na frente de ninguém. Ele olha para mim quando eu faço alguma coisa errada, ele já sei. E eu olho para ele também da mesma forma. Graças a Deus, são 32 anos de casados. Isso é uma coisa assim que a gente sempre viveu em união. Que maravilha. Como que ele chama? Graças a Deus. Meu filho nunca viu, que não é do meu esposo, né? Meu filho foi um relacionamento que eu tive quando era menor ainda. Uhum. Mas eu vou te dizer uma coisa. Nunca deixei ele ver brigas ou confusão ou discussão entre eu e meu esposo. Quer dizer, a gente nunca brigou, né? Graças a Deus. Que maravilha. Graças a Deus. Amém. E tá como bom, é que meu chama amado, seu esposo? Te amo, viu? Obrigado, eu também, minha irmã. Mas como é que chama teu esposo? É José Geraldo. Olha, tô com uma... Essa palavra é feia, mas uma inveja boa do José. Claro. Porque é o seguinte, eu conheço um amigo muito querido, chama-se Wilson Rossi, e ele falou para mim, Rinaldo, eu tô casado há 50 anos, eu fiz um propósito com a minha esposa quando nós fomos casar, que todos os dias nós iríamos fazer um culto para o Senhor Jesus. Nem que seja um louvor, uma palavra. E eu falei,
E o senhor faz? Ele falou, eu faço a vida inteira. E aí, verdade, Rinaldo. E hoje você me dizendo, imagina, e hoje você me dizendo que fez um propósito, seu esposo, de não discutir na frente dos filhos. Eu ia dizer, e acho que Deus tem algo para falar nisso, porque quando você falou chamar o filho, eu me lembrei imediatamente do meu filho, Igor. Quando era criança, ele fazia alguma coisa errada, eu fazia questão de chamá-lo no particular. Isso foi uma das coisas melhores que eu fiz na minha vida, porque ele não se sentia humilhado, triste, na frente das pessoas. Chamava ele no particular, falava, né? E quando necessário, dava uns tapinha. Foram poucas as vezes, mas eu cheguei chegando porque eu queria um menino educado e não me arrependo, que é um moço maravilhoso. Mas... infelizmente, com o passar dos anos e a correria das coisas, algumas coisas se perderam e algumas vezes eu discuti com a minha esposa na frente dos meus filhos e eu não gostaria de ter feito isso. Então, serve o teu depoimento, o teu aprendizado, para que a gente bote na cabeça que os anos se passaram e hoje, com a minha esposa, eu faço questão de superar muita coisa, de entender que ela é a mulher da minha vida, de entender que eu não tenho... Glória a Deus! Que eu não tenho que desrespeitar ou falar nada que achatei, procurar fazer algo que não seja... Então a gente vai amadurecendo, que não seja nada que chateie ela, principalmente na frente dos outros. Então eu acho que você nos ensinou, e o meu aprendizado aqui, de ter falado, poxa, que pena que eu não posso dizer, igual o Wilson... Rossi, que todo dia eu fiz um culto a Deus na minha vida, não posso dizer, e nem igual o José e a Andiana, que não discutiram nunca na frente dos filhos. Que a graças gente... a Deus, Rinaldo, eu casei com meu esposo 3 vezes. Olha aí que maravilha. Casei no civil, na igreja católica, que nós éramos católicos, e depois com 20 anos eu casei na igreja cristã. E agora você casa de novo para comemorar os 32 anos. Glória a Deus, aleluia. E olha, eu vou te dizer, que aprendizado bonito. Por isso que eu gosto desse programa, sabe? A gente tem que aprender com coisas boas. E quem está em casa, que fala, poxa, mas eu briguei com meu filho na frente dos outros, eu briguei com a minha esposa, eu briguei com meu marido. Não se sinta mal. Não. Aprenda com isso, vira a chavinha e seja um ser humano cada vez melhor. Glória a Deus, Rinaldo, você perfeito. Amém, querida, amém. Obrigada, vou tirar uma palavra para você. Por me receber, por falar comigo, por me ouvir e continua sendo essa pessoa linda que você é, tá bom? Eu é que agradeço pelo seu telefonema, pelo seu carinho e pelo aprendizado que eu tive com você hoje. Eu vou tirar aqui uma palavra para você, tá? Glória a Deus, calquei. Adorei aprender isso. Amém. Olha que coisa linda. Às vezes a gente pensa, não vamos discutir ou não vamos desautorizar o pai, desautorizar. Só que às vezes a gente esquece, não vamos discutir com a nossa esposa na frente de ninguém também, porque a gente presta atenção nos filhos e a mulher e o marido. Não é verdade? Então... eu acho que só um olhar que você olha já é o suficiente para um casal se entenderem. Graças a Deus, hoje... eu faço coisa errada, eu faço, porque eu sou um ser humano. Ele também. Só que só um olhar para o outro já sabe que... Então, quando a visita vai embora, aí a gente vai conversar. É isso aí. No diálogo, tudo se resolve. Verdade, né? Querido. Hoje eu faço mais assim, mas mais moço, eu cometi alguns erros de ter discutido. E quero aproveitar essa minha experiência dos meus erros e da tristeza que acontece no coração depois que os anos se passam. É verdade. E a sua experiência de dizer, eu não fiz, para dizer ao telespectador, a Andiana e o José estão muito à frente e é isso que nós temos que seguir como exemplo, né? Amém. Olha que coisa de palavra linda, olha. A minha alma disse ao Senhor, tu és o meu Senhor, não tenho outro além Nossa. De ti. Coisa linda, Rinaldo. Olha aí, ó. A minha alma disse ao Senhor, tu és o meu Senhor, não tenho outro além de ti. Oh, glória. 16, obrigada. Obrigado você, querida.
Que Deus te abençoe. E outra coisa, nós fazemos um culto toda noite aqui em casa, viu? Eu e meu esposo, toda noite. Olha, se eu tiver dois ou mais falando de mim, ali eu estou. Então, toda noite nós fazemos um culto antes de dormir. Eu louvo, louvores da harpa, nós oramos, ele como presbítero traz a palavra e depois a gente agradece e vamos dormir. Todas as noites. Isso desde de 2021, que começou a Covid. Que coisa maravilhosa. Eu falei do Wilson Ross, nem imaginava que você também fazia. Então, meus parabéns a você, que vocês tenham mais 32. Obrigada, eu que agradeço e meus parabéns, viu? Que vocês tenham mais 32. A massa 32, vai puxar nossa orelha. Mais 64, mais 128 anos, que vocês tenham muito tempo. Você vai puxar a orelha dela, mano? Vai nada. Eu que gosto de falar, gosto de conversar. E Deus abençoe, Andiana. Obrigado, viu? Amém, querido. Fique com Deus. Um beijo. Outro, querida. Obrigado. Tiago Rosa. Prazer, Renato. Está nos visitando hoje. Prazer muito é meu, muito bom estar meu irmão. Aqui com vocês. Satisfação, viu? Satisfação enorme. E aqui é o Vinícius Oliveira, né? Prazer. Satisfação, viu? São bem-vindos em nome de Jesus. Muito obrigado. Ah, prazer de que igreja? É nosso. Eu sou da ICM em Suzano. O Vinícius é do Ministério Comunidade Cristã de Poá. Maravilha. Suzano e Poá. Isso. Show de bola. Seja bem-vindo. Prazer enorme. Tá? Muito obrigado. Que Deus abençoe. Deixa Deus te usar. Vai, vamos Amém. Adorar. Não há rancor, não há temor, nem tempestades mais fortes que ti. Tu tens poder para curar, para libertar todo meu ser. Ainda que perdido, ainda em sofrimento, mesmo no lamento, sei que estás. Um Deus que me surpreende, um Deus que me entende, um Deus meu. Preciso de nada que não venha de ti. Eu só quero o Senhor. Eu só quero o Senhor. Eu não preciso de glória, nem de fama, nem riqueza. Eu só quero e dependo de ti. Eu não preciso de glória, nem de fama, nem riquezas. Eu só quero e dependo de ti. Preciso pra
que letra maravilhosa. Eu confio em ti. Só. Opa! Tá aqui? Tá ligado? Eu confio em ti. Só tu tens tudo o que eu preciso para viver. E é verdade. Se você tem um carro novo, você quer um melhor ainda. Se eu tenho uma casa bonita, eu quero uma melhor ainda. Se eu tenho um bom emprego, no começo ele é maravilhoso, depois eu quero um melhor ainda. Eu quero estar melhor, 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 melhor. Só que eu confio em ti. Só tu tens o que eu preciso para viver. O que eu preciso para viver? Eu preciso o sopro da vida. Eu preciso Deus no meu coração. Porque aí o nada é tudo. O pouco é tudo. Porque com Deus, com Jesus, nós nos sentimos amados, queridos, respeitados. As pessoas que não sabem do que a gente está dizendo, elas muitas vezes falam, ah, esses caras são escravos, esses caras são, como que digo, né, bitolados, beatos. Só que com Jesus nós somos mais que vencedores, nós somos felizes, somos livres, porque nós temos essa consciência de que nós não precisamos de mais nada, nós precisamos de Deus, de Jesus para viver. E a vida faz muito mais sentido assim. Faz sentido a gente saber para o que viemos. Qual é o teu propósito? Para que você veio? Para que Deus te chamou? O que você faz na terra? Para ficar perdido, batendo cabeça? Não. Para fazer algo que você ama? Para fazer algo que edifica a vida das pessoas? Para fazer algo que constrói? Pode ter certeza que sim. Não importa o que seja, uns como costureiros, outros como encanadores, outros como pedreiro, outros como cozinheiros, outros como ajudadores. Não importa. Em tudo Deus tem um propósito e Ele deu um dom para cada um. E o dom é um favor imerecido, é o que Ele dá para cada um. E aí, como é que você usa o seu? Ai, mas eu estou irritado, estou bravo. Eu comecei o programa dizendo que tem coisas que nos irritam. Será que não é algo que tira você do seu foco, que você está fora do centro da vontade de Deus? É isso, né? Bom, mas tudo aquilo que a gente faz com Jesus é maravilhoso. Estão me mostrando um monitor aqui. Rinaldo Éder Faria, mais conhecido pelo nome Rinaldi, um artista, comunicador. Que maravilha! No programa de hoje teremos muita conversa e muita música. Estamos recebendo um artista queridíssimo pelo público. Hoje é noite de No Alvo. Mulheres, vai lá, meninos, vai lá, meninas. Atenção, é um, é dois, é três, valendo! Vai, já vem embora. Vem embora. E empresário, nasceu em São Paulo, filho do casal Eider e Maria Judite Faria. Desde muito jovem, sonhava com os palcos. Tinha dentro de si uma grande motivação. E eu comecei a fazer truques de mágica no colégio. E a professora disse, por que você não faz isso na televisão? Eu falei, surgiu minha oportunidade. Ainda criança, se apresentou como o menor mágico do Brasil. O mágico Rinaldi! Boa noite, criançada. Ele ganhou o menor mágico do Brasil. Ele era bem pequenininho e fazia mágica na televisão. Passou a oferecer seus shows em escolas e foi conquistando seu espaço. Sofreu altos e baixos em sua carreira. Enfrentou dificuldades financeiras e a negativa de muitos empresários que não acreditavam em sua ideia. Mas todo mundo passa humilhação. Olha pra mim! Pelo menos teu pai e tua mãe comprariam um disco desse seu? Por dó de você, compraria? Por dó! Eu disse, acho que compraria. Só se for louco. Porque essa pi não merece que ninguém compre nada. Você acha que palhaço vai vender o quê? E aí acabou comigo. E aí aquilo foi me motivando. Novamente o vento batendo contrário. Eu falando, eu vou alçar voo. Esse cara vai entender que eu vou vender. Mas ele perseverou e nunca deixou de acreditar em seu propósito. Me explica essa história. Vocês vieram ou não vieram para cantar a música do Falcão?
viemos e também para essa música foi uma brincadeira em homenagem ao seu programa. Ah, obrigado! Que dia feliz! Receber você aqui é um dia muito feliz para mim, é uma satisfação muito grande, uma honra em ter um artista de tanto privilégio, de tanto carinho do público como você no nosso palco, viu? Com apenas 17 anos, já tinha o próprio escritório. Mas viu sua ideia decolar mesmo na década de 80, quando licenciou a marca Patati Patatá. Com vocês, Patati Patatá! Todo mundo, com muita paz pra vocês! Aqui é O sucesso foi tão grande que Rinaldi chegou a reunir cerca de 40 duplas para atender a grande demanda pelo país. Em 2013, a marca alcançou altos patamares de faturamento, com merchandising na TV, shows e mais de 1000 produtos licenciados. Um verdadeiro fenômeno! Afinal, quem não conhece os hits mais famosos do cenário infantil? Todo esse crescimento só foi possível graças ao apoio de sua esposa, Nádia Faria. Juntos lutaram bravamente pela continuidade dos negócios. Ah, que legal! Olha lá! Aí! Durante essa linda trajetória, nasceu o primogênito, Igor Faria. Essa é uma frase simples, mas que eu carrego diariamente comigo. Os dias terríveis passam, as noites que parecem não ter fim, também passam. A vida também reservou mais um grande presente, Eide. Para completar a felicidade do casal, veio Miguel, o filho caçula. Vai lá. Ei! Tá doido? Tá maluco? É ao lado da família que Rinaldi se sente completo e se dedica também aos momentos de lazer e descontração. Rinaldi construiu não apenas um império, mas uma história de perseverança que foi semeada com lágrimas. E aí essa minha lembrança, ela me faz lembrar que tinha um sacrifício muito grande, sabe? E principalmente, muita fé. Seu relacionamento com Deus o fez ir mais longe. Grandes surpresas surgiram em seu caminho. Realizou grandes sonhos, como de conhecer e se tornar amigo do maior comunicador do país, Silvio Santos. Teve grandes contratos assinados, inclusive uma parceria bem-sucedida com o dono do SBT. Aquele garoto que sonhava ter um minuto na TV se tornou apresentador em outros canais de televisão. Então, até tirando aqui as roupas deles, as partners ajudam. Mas a vida lhe reservava algo ainda mais especial. Em 2020, adquiriu sua própria rede de emissoras. 5, 4, 3, 2, 1. Eu dou como iniciada a programação da nova rede, a rede mais família, uma TV para fazer o bem. E hoje segue levando mensagens de fé, ética, respeito à família e muita alegria por meio de canais implantados no território brasileiro.
Rinaldi completou mais um ano de vida. E para que este momento seja ainda mais especial, amigos e familiares lhe prestam homenagens. Parabéns, Rinaldi, pelo seu aniversário. Felicidades. Que legal, muito legal, muito obrigado, olha, eu fiquei impressionado com a síntese que fizeram da minha vida aí, de forma, num vídeo, conseguiram passar tanta coisa, num vídeo, que é tanta história, né, nesses mais de 37, já estão indo para 38 anos de carreira, é muita história para contar, mas eles conseguiram sintetizar muito bem. E só pode sintetizar uma história dessa uma equipe competente, pessoas que foram atrás das imagens, tanta coisa que até eu não tinha visto, tem coisas aí que eu não tinha visto. Então eu quero parabenizar a equipe, na direção dessa equipe artística, um querido amigo de muitos anos, o Paulinho, Paulo Lima, que eu vi crescer também. Ele era o menino que fazia o trenzinho da Mara Maravilha, quando eu ia me apresentar como mágico. Eu mais velho que ele, e ele ainda é garotão, fazendo o trenzinho da Mara Maravilha. Tantos anos se passaram, Mara sempre foi minha amiga, Paulinho se casou com ela, e a vida fez eles cada um irem para um lado, mas a nossa amizade sempre permaneceu, e hoje ele dirige a televisão. Então, em nome de toda a equipe, eu parabenizo o Paulinho e toda a equipe, que ele conhece bem a minha história, por muitas vezes nesse prédio que nós estamos fazendo o programa aqui, que não era meu, era da Mari e do Paulinho, eu adquiri deles uns anos depois, ele ficou editando meu programa aqui, eu dormindo no tapete e ele editando o programa e a gente ali sonhando. Olha que Deus maravilhoso, aquele sonho de aparecer um minuto na televisão, Deus hoje me concede um canal com uma equipe querida, com pessoas que tiveram essa dedicação, todos vocês. Eu não vou correr o risco de falar nomes, porque eu não estava aqui. Eu sei que eu parabenizo toda a equipe pelo trabalho lindo que fizeram. Meus parabéns. Acharam imagens que eu... Tem algumas que nem eu tinha visto ainda. Não sei onde que eles foram arrumar. Mas muito obrigado pelo carinho, tá? Obrigado mesmo. Tem mais? Vamos lá, deixa eu ver. Ai, que legal. Olá, amigo Rinaldi, tudo bem com você? Estou aqui para lhe desejar um feliz aniversário. Pedir ao nosso bom Deus que te abençoe com saúde, paz, alegrias e muita felicidade. Você sabe que você é um ser humano ultra especial, encanta multidões. Estou com saudade, amigo. Aquele abraço, tudo de bom. Viva Rinaldi! Rinaldi, meu irmão, meus parabéns, muitas felicidades, te desejo tudo de bom aí nessa data muito especial. Queria dizer que eu tenho muito apreço aí por você, por toda a sua família, tudo que você já fez aí, levando alegria aí pelo Brasil, pelas escolas, desde o Patati Patatá e agora com esse seu sonho de ter sua própria televisão. Acho que isso é um presentão aí. Eu tenho a honra de também ser seu amigo, de ter te ajudado um pouquinho aí nessa história. Te incentivado também, e, então eu queria que você tivesse toda a felicidade do mundo, que você continue realizando essas suas missões, essas maravilhas e realizando seus desafios, tudo de bom, meu irmão, um abração. Rinaldi, parabéns nesse dia, nós nos conhecemos há muito tempo. Que coisa maravilhosa! Profissional. Que você continue sempre assim e sua luta também. Parabéns e... tudo de bom para você. Rinaldi, meus parabéns pelo meu seu aniversário. Deus, você neto. Sabe
que você é considerado quase que um filho do jornalista Monteiro Filho, com muita honra. Fundador da Rede Vida Televisão. Ele teve por você sempre um grande carinho, uma grande admiração, e nós ficamos muito felizes com o seu sucesso, com a sua carreira, com o seu trabalho. Deus te abençoe, um feliz aniversário, e faça as pessoas felizes como você tem feito. Grande abraço. Renato, querido, meus parabéns. Meu Deus do céu! Uau, que alegria, muito obrigado. Como é que vocês fazem isso, gente? Que coisa espetacular. O primeiro que falou foi o Rui, Rui Muniz. Pensa num ser humano incrível, maravilhoso, de um homem de uma competência. Olha, indiscutivelmente o Rui Muniz teria que ser o presidente do Brasil. Um homem que mudaria a história do Brasil. Um homem de uma capacidade incrível. Depois, agora minha cabeça falha, teve o Rui Muniz. Na sequência, meu amigo, querido Pedro Moll. O Pedro iniciou o projeto da televisão comigo. É o dono da Rede Doros, Hospitais São Luís, Copa Doro, um homem muito bem sucedido. Iniciou a televisão comigo, me ajudou muito realmente e ainda me ajuda. É uma pessoa incrível. Quis Deus que ele saísse da televisão, mas continua meu parceiro em outros negócios, é uma bênção de pessoa. O meu querido, o Neto, dono da Rede Vida de televisão, um canal que eu tive a honra de participar por 6 anos, apresentar programas na Rede Vida de televisão. Foi assim maravilhoso a minha estada lá. Luiz Fernando Taranto, que coisa maravilhosa. Luiz Fernando, diretor comercial da Rede Gazeta. Eu tive a oportunidade de fazer programas na Gazeta. E o Luiz Fernando é uma pessoa que eu super admiro. Ele leva o comercial com muita veemência, com muitos anos. E eu vou contar uma história daqui a pouquinho. Aliás, vou contar agora. Não, antes vou agradecer. O Luiz Fernando Taranto. E depois o Neto, né, que eu já disse, o filho do seu João Monteiro, dono da Rede Vida Televisão, ele diz que eu sou considerado como filho na Rede Vida, e eu os considero como irmãos, pais, pessoas que eu amo. Fiz 6 anos de programa nessa emissora católica, tenho muita honra de ter participado dessa família, que é uma inspiração para a Rede Mais Família. A Rede Vida de Televisão é uma emissora extremamente séria, com os princípios éticos, morais, da família. E eu aqui homenageio com essa minha fala a última pessoinha que falou, o seu João Monteiro de Barros, um empreendedor, homem incrível, maravilhoso, dono de algumas rádios no interior de São Paulo, dono de jornais, um homem que veio do nada e que construiu a Rede Vida de televisão, do zero ao 100, a hoje a maior emissora de canais próprios do Brasil. Como assim? Maior que a Rede Globo, maior que o SBT, maior que a Record. Chama-se Rede Vida de televisão. Mais de 560 retransmissoras próprias em todo o Brasil. Ele é a inspiração para a Rede Mais Família. Eu tive o privilégio, quase 30 anos atrás, apresentar 29 anos atrás, apresentar programas na Rede Vida de televisão. E são pessoas que eu amo e que tenho o meu mais profundo apreço. Então, que coisa espetacular. Tem mais? Não. Não, aí não pode ter mais. Hã? Ah, que o Edu da Rede Vida. Edu, querido, obrigado, Edu, que era o diretor de TV da Rede Vida. Não sei se permanece ainda hoje. Tá lá? É o supervisor, o Edu. Um beijo no teu coração. Quando eu fazia programa, o Edu era diretor de TV, nos ajudou. Eles estão me falando aqui para pegar esses depoimentos. Vamos ver mais, vai. Meu querido, não sei se você se recorda, mas foi em 1996 que eu te conheci e embarquei no seu sonho de tornar o Patati Patatá a dupla de palhaços mais amada do Brasil e você se tornar um grande apresentador, querido, de televisão. Marcinho, então, querido, aqui fico meus parabéns e a minha homenagem para você, esse cara extraordinário, esse amigo irmão, e parabéns, não apenas por você estar comemorando seu aniversário, mas principalmente pelo filho que você é para os seus pais, pelo marido
que você é para minha querida amiga Nádia, pelo pai que você é pro grande Igor, pra Edinha, pro Miguel e principalmente para esse amigo, irmão, que você é para mim. Felicidade, saúde, feliz aniversário. Amo, Marcelo. Fala, Rinaldi, um dos maiores comunicadores da história do país. Parabéns, feliz aniversário. Obrigado, meu irmão. Tamo junto, até depois do fim. Amém. O Senhor continue te abençoando, dando graça. Dando não, aumentando graça, amém, sabedoria, entendimento, prosperidade, paz, saúde e riqueza. É o que eu desejo para você, do seu irmãozão aqui, Pablo Marçal. Os maiores influencers do país. Tamo junto. Da mais alta qualidade. Fim, Rinaldi. Agora deputado federal. Feliz aniversário, amigo, meu irmão, Rinaldi. É um grande prazer viver esse dia com você, lhe desejar saúde, paz e muitas felicidades. Você é um homem de Deus, um homem que tem propagado o plano de Deus na terra. Feliz aniversário, amigo. Deus grande, te abençoe amigo com muita César. Saúde e receba o nosso abraço. Obrigado. Grande abraço do seu amigo Elvis. Olá, meu amigo Rinaldi Faria, que alegria poder irmão. Estar aqui hoje em casa gravando esse vídeo para lhe desejar um feliz aniversário. Aniversário de bênção, de alegria. Hoje você completando 51 anos de idade. Você tem sido uma bênção, você tem sido uma alegria e você tem mudado o comportamento de tantas crianças nesse Brasil. Glória. Porque você nasceu para fazer as pessoas felizes e principalmente as crianças. E a Bíblia diz que os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor. E a confirmação de vida é exatamente a vida longa e abençoada que você tem tido. Amém. Parabéns, Rinaldi, um glória beijo no seu coração, seja muito feliz. Meu querido irmão, meu amigo Rinaldi. Meu Deus! Te faço esse vídeo para parabenizá-lo pelo aniversário e dizer para todos que nos estão assistindo que você é um gênio. Você é um empresário de alto nível nesse Brasil e um sujeito muito corajoso. Tenho muita admiração por você e pelo teu trabalho. E eu espero que você continue cada vez crescendo mais e acreditando no nosso país. Muito obrigado por você ser meu amigo. Que coisa maravilhosa. Você me dá uma grande alegria. Muito obrigado mesmo. Olha que coisa espetacular. Esse homem que acabou de falar é o Guilherme Stoliar, sobrinho do Silvio Santos, presidente do Grupo Silvio Santos por muitos anos, presidente do SBT. Mas mais do que tudo isso, um ser humano da mais alta qualidade. Pensa numa pessoa espetacular, chama-se Guilherme Stoliar. Os demais, meus outros queridos amigos, não pode ser diferente. Deputado Gilberto Nascimento, uma pessoa do meu fundo coração, mais profundo sentimento de amor tenho por ele, admiração e gratidão. O Elvis César foi considerado primeiro gestor público, melhor gestor público das mais de 5.500 cidades que tem o Brasil. Ele foi considerado o primeiro prefeito de Santana do Parnaíba, candidato a governador nessa eleição. E é uma bênção de ser humano incrível. Gente da mais alta qualidade, que coisa gostosa, maravilhosa. Como vocês, essa turma, vocês pegaram uma turma difícil de pegar, hein? Muito obrigado mesmo, feliz da vida, feliz. Tem mais ainda? Meu Deus do céu, isso é um programa maravilhoso, feito especial para mim. Vai, vamos ver. Falar no Rinaldi é falar de um Deus. Amigo. Mais do que um amigo, um irmão de fé. Amém. Um cristão. Amém. Além disso, um verdadeiro missionário de propósitos. Amém. Companheiro nessa jornada. É assim que eu vejo. Determinado, lutador, amém, cheio de fé em tudo quanto faz. E é por isso que eu estou aqui para parabenizar você. Amém. Meu irmão Rinaldi, muito obrigado. Toda a sua família, toda por a sua tudo, equipe, pelo exemplo de fé, de determinação, de obstinação e de cuidado que você tem com sua família e com a sua fé em Deus. Parabéns, longa vida, saudável e cheia de realizações. Amém, querido. Mais uma vez, amém, parabéns. Pode até cortar esse vídeo e colocar só uma frase, mas eu precisei dizer isso porque realmente admiro você.
Meu querido amigo Rinaldi. Joaninho. Eu te amo, viu? Olha, pastor Joaninho. Paulinho me avisou do seu aniversário. Estou em trânsito, né? Estou aqui no aeroporto. Mas jamais poderia deixar passar em branco essa data tão especial. Porque eu te admiro muito, admiro a tua história, o que você criou, o que você fez, o que você está fazendo, a sua resiliência, a sua força, a sua coragem, a sua fé. Admiro também o seu filho, a sua esposa, a turminha Patati Patatá, enfim, tudo. Deus te abençoe, viu, meu amigo, e multiplique os anos de vida para você com saúde e prosperidade, para que nada te falte. Amém. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Feliz aniversário, meu amigo. Parabéns. Amém. Se puder dar uma pausinha, se tiver, só uma pausinha. Agora vai vir falar o pastor Walter Brunelli, mas só uma pausa. Eu tive a alegria de receber a primeira pessoa que falou com a camisa do Brasil, pastor Samuel Câmara. Pastor Samuel Câmara é presidente da primeira Assembleia de Deus do Brasil, que é a Assembleia de Deus em Belém do Pará. Quando os missionários Daniel Bega e Gunnar Winge vieram para o Brasil e atracaram no porto de Belém, e lá iniciou a primeira igreja do Brasil, a Assembleia de Deus, que hoje é considerada a maior igreja evangélica do mundo. Mas mais do que ele ser um pastor de uma grande, renomada, importante igreja, é um ser humano da mais alta qualidade, de uma família incrível. Irmã Rebeca, os seus filhos André, o Felipe Câmara, sua filha, uma família da mais alta qualidade. Mas por que eu quis parar? Porque nasceu no coração do pastor Samuel Câmara, há 27 anos atrás, o que viria a ser hoje também a Rede Mais Família. Porque no coração do pastor Samuel Câmara nasceu a TV Boas Novas, uma TV que é anterior em alguns estados, por exemplo, o Rio de Janeiro, é anterior à Rede Mais Família. Eu estou só dando prosseguimento a um projeto que Deus colocou no coração dele. Depois o pastor João Henrique Palharinha, esse homem incrível, maravilhoso, eu ia para o SBT todos os dias fazer o meu programa ouvindo os pregadores do telhado. É, sem dúvida, um grande pregador, um grande homem de Deus, maravilhoso. Agora vai falar o meu querido pastor, que eu já vi aí, Walter Brunelli. Pode soltar o Walter, que eu quero ouvir ele falar. Olá, Rinaldo, estou passando aqui para me cumprimentar pela passagem do seu aniversário. Você sempre foi um grande amigo, um companheiro, aliás, de longa data. Muitos anos. É uma das primeiras pessoas a passar pela nossa igreja desde o seu início. Eu tenho grandes e gratas recordações de você ao meu lado, tive o privilégio de fazer o seu casamento, apresentar e batizar os seus filhos, dois dos quais já estão casados. E eu tenho um destaque grande a fazer na sua vida, coisas que me chamam muito a atenção a seu respeito. Primeiro que você é um homem de objetivo, luta por aquilo que sonha e normalmente consegue. E segundo, porque você nunca esconde a sua fé em Cristo Jesus. Por isso, Deus o abençoe grandemente e lhe conceda muitos anos de vida, meu amigo. Rinaldi, estou passando por aqui para te desejar um feliz aniversário e falar do quanto a sua vida é importante e preciosa para a gente. Um homem que não tem marcas é um homem que não caminha, é um homem que não conquista e é um homem que não vive. Você é um homem de muitas marcas, mas a marca mais profunda da sua vida é a fé. Você é um homem de fé e é a fé que tem te levado a lugares altos. Continua assim, avançando, crendo e confiando no Deus que tem planos maravilhosos para a sua vida. Eu te abençoo no nome de Jesus e te amo. Parabéns. Amém. Fala, meu amigo Rinaldi, tudo bom, meu lindo? Que maravilha, hein, Leonardo? Parei tudo para te mandar esse vídeo. Desejar do fundo do meu coração que o Senhor Jesus te abençoe, te dê muita paz, saúde, alegria. Nós amamos você, você é uma inspiração para a nossa família e para o Brasil inteiro. Um beijo, Deus te abençoe, felicidades. Valeu, meu lindo. Que lindo. Três pessoas maravilhosas com muita importância na minha vida. Eu poderia, até não quero esticar para não cansar vocês, mas olha só. Primeiro, pastor Walter Brunelli, o pastor da igreja que eu me converti, Assembleia de Deus Bereana, que foi o meu
o meu mentor, o meu condutor, o meu pastor, o pastor da minha família, como ele disse, me casou com a minha esposa, que batizou os meus filhos, casou os meus filhos, um deles, o pastor que é nosso querido pastor, por muitos anos, mais de 30 anos, tive a alegria de estar na igreja Assembleia de Deus Bereana, e é um homem que é focado na palavra. O segundo, o nosso pastor atual, o pastor Bruno Brito, uma pessoa maravilhosa, um homem de Deus, temente, escolhido de Deus a vida inteira, desde os 11 anos de idade, se determinou a ser pastor, nada tirou ele do foco, hoje comanda uma grande igreja, igreja pura fé, linda, igreja fincada na palavra, dois homens maravilhosos de Deus, pastor Bruno Brito também. E depois, por final, David Leonardo, essa graça de pessoa, meu filho casou duas vezes. Por que casou duas vezes? Com a mesma mulher, mas ele quis fazer dois casamentos, um na pandemia em casa, quem casou foi o Walter Brunelli, que criou ele a vida inteira, e depois da pandemia, uma festa para os amigos e para a família, aí quem fez o casamento foi o David Leonardo, que é essa figura maravilhosa, conhecidíssima no Brasil, extremamente querido, carismático, um amor de pessoa, um homem de Deus, jovem, que puxou a orelha do meu filho e falou, está namorando? Vai casar. Homens de Deus, que maravilha, David Leonardo. Tem mais? Eita nós, então vamos lá. Como é que vocês estão? É tanta gente maravilhosa. Só quem conhece minha vida mesmo para saber fazer essas pessoas que eu amo tanto. Meu amigo, meu irmão, Rinaldi. Oh, que bem. Aqui é o seu irmãozinho Thales Roberto. Thales. E eu estou tendo a oportunidade de gravar esse vídeo para você. Que coisa maravilhosa, que ser humano. Para te dar os parabéns pelo seu aniversário. Obrigado. Cara, você é uma das minhas referências na vida. Seu coração, seu comprometimento com as coisas concernentes ao reino de Deus, seu sorriso, sua casa, sua família, o que você representa para o reino de Deus na terra. Eu sou seu fã, eu te amo. Ah, eu também te amo. Te admiro demais. Gente da... Você é exemplo para mim, tanta coisa, que se eu ficar aqui gravando vídeo, vou ficar aqui o dia inteiro falando de você, da pessoa maravilhosa que você é, da luz que você carrega, de como você representa Cristo, de como você representa o amor de Deus para as pessoas, a simplicidade, a humildade. Esse coração incrível, cara. Eu louvo a Deus por poder dizer que eu sou seu amigo, por poder dizer que eu caminho junto com você. Que a sua casa é a minha casa, a sua família é a minha família, e a minha família é a sua família. Que graça. Parabéns, cara. Felicidades. Maiores talentos do Brasil. Eu te amo e seja cheio do Espírito Santo. Ei, Rinaldi, que dia especial, meu irmão. E é com muita alegria que nós estamos aqui para desejar para você um feliz aniversário. Amém. Que o Senhor te abençoe, te fortaleça cada dia mais, te dê muita alegria para esses próximos meses, saúde e vida. Vida em Cristo Jesus, que a gente sabe que essa é a nossa maior riqueza, né? A presença dele habitando dentro de nós. Que Amém. O Senhor te fortaleça todos os dias e que seja um tempo de muitas vitórias e conquistas para você, tá bom? Amém. Um beijo grande de toda a minha casa, minha família. Gilmar tá mandando um abraço especial para você. Irmão. E que Deus te fortaleça e te abençoe cada dia mais e mais e mais. Um grande abraço, feliz aniversário! Amém, Aline, obrigado. Então, parabéns, muita saúde, que Deus continue. Mano, protegendo, abençoando você, sua família, tá bom? Queria estar aí para te dar um abraço, mas estamos juntos, de coração, de espírito. Tô aqui para falar de um cara que eu amo demais, Geraldo, que aprendi a respeitar. Caramba, que coisa maravilhosa! É um cara de uma criatividade, de uma ousadia, de uma inteligência absurda. Um cara que conseguiu do nada fazer tudo e se tornar o pai dos palhaços, o pai do riso, e se tornar em vida um pai de filhos maravilhosos, um super pai, um filho de uma elegância, de um amor incrível. Falar de você, Rinaldi, é falar daquele brasileiro que deu certo, pela insistência e por sua capacidade. Eu sou seu fã demais.
como contador de histórias, eu tive o privilégio e o prazer de contar a sua história e de dançar com você no palco. É verdade. Você vestido é o dono de palhaço, do riso. Hein? Você é a marca de uma ousadia daquele brasileiro verdadeiro, honrado, de amor e de fé. Tanta gente hoje querendo ser exemplo e bancando exemplo para tantas pessoas sem poder ser, você pode. Porque você estimula e você enobrece qualquer pessoa que quer dar certo. Você é exemplo. Receba um beijo no teu coração, um grande abraço. Obrigado, desse amigo e desse fã que sou eu, o Geraldo. Sou seu beijo, fã, meu Geraldo. Geraldo! Ah, meu irmão, Rock! Estou muito feliz e peço a Deus, a Nossa Senhora, que dê muitos e muitos anos de vida. Muito obrigado. Parabéns pela sua simpatia, e você sempre demonstrou que você sempre foi um grande amigo. Meu querido amigo. Oi, Rinaldo. Não passando acredito. Aqui para te desejar um feliz aniversário. Que linda. Que Deus te abençoe muito e que você tenha um ano próspero, alegre, cheio de paz. Não acredito. Que Deus faça maravilhas na sua vida, muito tá obrigado. Bom? Obrigado. Obrigada por ser amigo da minha família toda, tão querido. Dona Iris Abravanel, que coisa maravilhosa. Realmente, você é um homem que faz a diferença na nossa vida. Nossa. Continue cuidando das nossas crianças, assim como você tem cuidado até agora, e que você possa colher muitos frutos desse teu trabalho presente. Ainda. Muito obrigado, tá? Iris. Muito obrigado. Um beijo bem grande e Deus abençoe esse novo ano. Tchau, Amém. Tchau. Amém. Amém. Nossa, que maravilha. Não requer nem falar mais nada, né? Meu querido Thales Roberto, que talento, que talento. Agora no retorno dele, a gente estava com saudade, ele voltou na Igreja Pura Fé, mas deu um show, um algo tão espetacular que eu olhava e falava, meu Deus, quanto talento uma pessoa só. Minha querida Aline Barros, né? A canarinha do Brasil, cantora maravilhosa, admirada e respeitada por todo mundo, mulher de Deus, como Thales, homem de Deus, tremendo, sério com as coisas de Deus. Gente tremenda, muitas vezes até mal compreendido, porque pensa fora da caixa, né? Mara Maravilha, minha irmã querida, maravilhosa, mulher de Deus, mulher honesta, gente querida, de anos, minha querida amiga, irmã, que eu amo de paixão. Geraldo Luiz, maior contador de história desse país. Geraldo, um talento. Nós nos conhecemos na TV Jornal de Limeira, quando eu adquiri a TV Mix, ele ainda estava na TV Jornal, estava saindo por aqueles dias, mas antes um pouco, o Patati Patatá foi recebido lá na TV Jornal com muito carinho e fechou a rua, porque o Geraldo sempre foi esse de fazer a festa. E quando ele falou, Patati Patatá está aqui, são tantos telefonemas, quem quiser vem agora aqui para frente da televisão. A gente não esperava, lotou a rua, precisou chamar a polícia. Patati Patatá era um sucesso já, mas não estava na grande mídia. E o Geraldo teve essa sensibilidade, essa percepção e convidou as pessoas, fechou a rua. Aí os palhaços me ligaram e disseram, Rinaldo, está aqui a polícia. Eu falei, o que vocês fizeram? Brincando. Eles disseram, não, fecharam a rua de tanta gente que tem aqui. E ainda nós não estávamos em nenhum canal de televisão. Só através do trabalho corpo a corpo que nós tínhamos feito. Agora, o que falar da dona Iris Abravanel? O que falar dessa mulher? Você de casa, que tem admiração pela família do Silvio Santos, e eu não preciso rasgar a seda aqui para eles, até porque acho que eles nem estão assistindo, não tem por que falar. Mas você de casa, que tem admiração pelo Silvio Santos, você não faz ideia do que é esse homem. Não faz ideia. Ah, ele é querido no Brasil, todo mundo sabe, claro. Ele é, eu acho que é a personalidade mais amada desse país. Mas você não faz ideia em casa do que é esse homem. Do caráter, do ser humano, da família incrível. Maravilhosa que eles são. Agora, a dona Iris é o sustentáculo da família, é o pilar da família, como mulher de Deus. Conheceu a Jesus e é uma mulher de peito aberto para Jesus, uma mulher que assim não dá para explicar para vocês a simplicidade dessa família. Não dá para explicar para vocês o quanto eles são queridos, amados, o quanto ela é dedicada a Jesus.
Eles fazem coisas que vocês nem imaginam. Nem imaginam. Só quem tem o privilégio, o presente, está mais perto para saber o cuidado, a preocupação do SBT com seus funcionários. Ali é a minha casa. Eu posso estar um dia na TV Globo, mas eu vou dizer, a minha casa, estou deixando gravado aqui, é o SBT. Amo aquela casa, amo a família. Aquela família são pessoas do mais alto nível, pessoas assim maravilhosas. O que eles fazem pelos funcionários, o que eles fazem por tanta gente que vocês nem imaginam, e fazem questão de que ninguém saiba. Uma família que tem um coração para a obra de Deus, para as coisas de Deus, para o país, que é dedicada ao país, para a família. O cuidado com da Dona Iris escrevendo as novelas, a preocupação dela com o ser humano. Eu vou contar só um episódio rápido. Um dia ela falou assim para mim, do nada, Rinaldi, tem uma pessoa que vai fazer uma palestra para a família, assim, assim. Eu falei, Dona Iris, eu gostaria de assistir. Você gostaria? Gostaria. Ah, tá bom, então eu vou ver para você ir assistir, tá bom? Tá bom, passou. Aquele papo que você tem com uma pessoa assim, você não imagina. Passados um tempão, naquele dia, eu confesso, eu já havia me esquecido que havia falado que ia ter aquela palestra. Mas ela ligou e disse, olha, eu estou almoçando com o Silvio, mas daqui a pouco eu saio, tá? Para aquele nosso compromisso. Um compromisso, pensei. Meu Deus, o que foi que eu marquei? Aí eu falei, pois não, Dona Iris. É que eu separei lá já o lugar seu na palestra, lá no SBT, a palestra para a família. Você não esqueceu, né? Meu Deus! Uma mulher com tantos compromissos, com tanta gente para cuidar, lembrou que tinha me dado uma palavra, uma pessoa de palavra, que disse, olha, você é meu convidado para uma palestra. E pensa a palestra que ela fez. Ela contratou uma pessoa que falava de família, uma conhecedora de causa, com vários toques importantes para a família das pessoas, e levou essa pessoa no SBT, e essa pessoa falou para todos os funcionários. Então, uma mulher preocupada em edificar vidas, e uma mulher de Deus. Nossa, não tem nem o que falar. Muito obrigado, Dona Iris, muito obrigado. Minha profunda admiração por você, que é o sustentáculo dessa família, mulher de Deus, que encaminhou toda a tua casa para os caminhos do Senhor, e que são uma bênção. O país ama vocês e eu também. Não, Paulinho, tá falando, tem mais, vai, toca mais, deixa eu ver. Um grande sonhador, um grande realizador. Alguém que tem uma perseverança incrível, não é? E por falar em sonhador, graças ao sonho do Rinaldi, nós nascemos. Exatamente, graças à perseverança dele, hoje a gente pode se considerar um grande sucesso da criançada. Então, ó, muito obrigado por tudo. Muito obrigado por existir. Feliz aniversário pra você, Rinaldi. Parabéns, tudo de bom, muito mais felicidades ainda, ó. Um super beijo. Parabéns, parabéns. Muito obrigado por vocês existirem. E aí, muito pai? Obrigado. E aí, sonho? Ah, meus lindos. A gente lindos. Tá aqui pra desejar os parabéns. Um super feliz aniversário pra você, meu pai, esse homem líder maravilhoso, correto, corajoso, determinado. Que Deus multiplique cada dia mais a sua alegria, a sua saúde e suas realizações. Que você continue sendo luz pra nossa nação, pra nossa família, né, amor? É isso aí, Sogrão. Obrigado, meu filho. Que as bênçãos do Senhor caem sobre a sua vida. Minha nora, Marcela. Que você seja muito, muito, muito feliz. A gente te ama muito, tem muito orgulho de você. Obrigado. Parabéns, aproveitamos muito já nesses últimos dias. Foi. Em Fernando de Noronha, nós todos juntos. Mas nunca é demais pra desejar muitos parabéns e muitas felicidades. Obrigado, sua vida, meu tá filho. Bom? Te amamos muito, viu? Te amo muito você. Parabéns, Renato. Filha, ei. Estamos aqui, pai, para desejar Michel, um feliz meu aniversário. Muitos anos de vida. Muitos anos de vida, muita paz, muito sucesso. Que Deus muito te abençoe amor. Sempre muito. Multiplique seus anos aqui Isso. na Terra, como você gosta de falar para todo mundo. Dizer que você é uma pessoa muito especial para nós, que você é um ótimo pai, um ótimo sogro, marido, um ser humano incrível, que todos os papéis que você exerce com maestria, dizer
dizer que a gente te ama muito e que a gente está sempre aqui, né? Para o que você precisar. Você é uma pessoa maravilhosa, sem dúvida nenhuma, muito importante para diversas pessoas, viu? Para toda a sua família e para muitos outros que estão por aí. Que Deus te abençoe sempre, senhor Rinaldi. Parabéns mais uma vez. Feliz aniversário. Te amamos. Beijão. Pai, eu tô passando pra dizer que hoje é um dia muito feliz pra você e pra nós. Que Deus te abençoe, Miguel. Que você tem muitos e muitos anos de vida. Tchau. Meu amor, minha filha, linda. Parabéns pelo seu aniversário. Parabéns pela sua emissora de televisão Rede Mais Família. Agradeço a Deus pelos filhos maravilhosos que tenho. Mas hoje, em especial, a você. Tá? Filho querido, abençoado, exemplo de honestidade, dignidade, bom caráter, batalhador. A batalha é grande, mas com Deus a vitória é certa. Você é um presente de Deus. Com você, eu e todos aprendemos muito. Você é uma bênção, é uma lição de vida para todos. Todos, tá? Agradeço a Deus por você existir e ser meu filho, um presente que Deus me deu, tá? Obrigado, mãezinha. Deus te abençoe ricamente. Te amo. Beijos. Oi, amor, parabéns. Tô vindo aqui pra falar. Te dar os parabéns. Falar que eu te amo, eu sempre te falo, mas agora aqui publicamente. Falar que eu sou apaixonada por você, que eu amo você, que você é o grande amor da minha vida. É, você é um excelente pai dos nossos filhos, excelente marido, grande conselheiro. E como eu costumo dizer, você é uma pessoa que não desiste nunca para você. Nada é difícil e nada é impossível. E acho que até por essa qualidade sua que Deus te direcionou, né? Para ter essa emissora, a Rede Mais Família, né? E eu tenho certeza que através da tua vida, Deus está falando com milhares de pessoas, com muitas pessoas no programa Entre Nós. Eu sempre te falo que eu sou a sua fã número um, não gosto de perder nenhum programa e eu acho que Deus te usa demais para falar com todas as pessoas. E eu sinto muito orgulho de você e que você possa cada vez mais continuar sendo usado por Deus, que eu acho que é esse o chamado que Ele tem para a sua vida, para a minha vida, para a vida da nossa família, e que Ele possa te guiar cada vez mais e que você tenha um coração desse jeito que é, assim, bem sensível, né, para ouvir a voz do Senhor, e que cada vez Ele possa estar falando mais com você e você sendo obediente e ouvindo. Te amo demais. Ah, que coisa linda. Que dizer da minha família, né? Todos maravilhosos, meu filho Igor, a minha filha Eide, a Marcela, minha filha, casada com o Igor, o Michel, casado com a Eide, a minha mãezinha, que coisa maravilhosa, meu filho Miguel, ali, coisa mais linda, já apresentou aqui comigo já um dia, né? Miguel, essa coisa maravilhosa de criança, um presente de Deus na nossa vida. A minha mãe, que bênção, que palavras lindas que minha mãe me falou, aliás, todos eles, como são maravilhosos. E a minha esposa, meu braço direito, esquerdo, minhas duas pernas, meus dois braços. Aliás, olha, eu sou o homem mais feliz da Terra. Deixa registrado aí, viu? Deixa registrado aí que eu sou a pessoa mais feliz da Terra. Nasci de pais, um pai espetacular, maravilhoso. Meu amigo, homem honesto, sincero. Minha mãe maravilhosa, minha companheira, minha ajudadora, honesta, sincera, trabalhadora, meu exemplo, meu alicerce. Aí Deus me proporcionou grandes pastores, que são meus amigos, como pastor Walter, pastor Bruno, Brito, todos os meus queridos amigos que falaram aqui. Gente, eu sonhava em dar mão para o Silvio Santos, sonhava em um dia dar mão para ele, imagina hoje ter a oportunidade de ter a Dona Iris me mandando uma mensagem. Meu Deus, que presente! Tinha o sonho de aparecer na televisão, que me deu a primeira oportunidade, seu João Monteiro, hoje, falando, me dando um abraço, como também o seu filho, tantas pessoas que trabalharam comigo, tantas pessoas maravilhosas, e a minha esposa, ajudadora, como eu disse, enfim, muito obrigado, hein, Toninho?
Quando eu ia lá na televisão, ali no SBT, você diretor da Mara, o Paulinho, todos que eu vejo aqui atrás das câmeras, pensariam que eu ia estar aqui hoje, vocês me ajudando com essa produção linda, fazendo aqui, se dedicando e fazendo um vídeo maravilhoso como esse. Olha que vocês arrasaram, pegaram gente que eu nunca imaginei que fosse gravar um vídeo para ninguém. E que tiveram esse presente, essa generosidade de gravar para mim. Muito obrigado mesmo. Voltei de coração aberto. E os meus filhos, né? Patati e Patatai. Também, olha lá. Ó. Que querem bem, felicidades. Dia. Você que vem aprontando. Mais família. Não tá querendo por aqui fazer 51, frente, não. Acho que vou ter que inverter a vela. Como é que é, Bárbara? Não, não quero tá fazer querendo, 51. Ele não tá querendo acender com 51. Deixa eu tentar, que coisa mais linda. Tem que inverter a vela aqui, ó. Amei. Peraí. A Bárbara, o Renato, que fazem aqui o programa. Não aceito. O Gabriel. Gabriel, fiquei com medo de vir fazer o programa hoje, Gabriel. Porque eu falei, as pessoas vão preferir o Gabriel e aí eu vou ter que ficar em casa. Todos os dias eles perguntando, cadê o Rinaldi? Falei, tá chegando. Ah, tem um presente meu e do Renato. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Nós vamos sempre melhor aqui. Obrigado vocês. Espero que você goste. Claro que eu vou gostar. Olha o fogo. Diz que é... Olha lá, aqui, hein? Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Vocês atrás das câmeras não, vem pra cá, pra frente das câmeras, vem. Vem todo mundo. Vem pra cá todo mundo. Só pra velhinha já apagar. Ó, o Silvio nunca gostou de mostrar... os 80 anos, um vídeo que fizeram um vídeo lindo do Silvio Santos, de 80 anos, e ele não quis exibir na televisão, porque ele acha que é autopromoção. Não vou me autopromover, não, para com esse negócio. Vou mostrar outras pessoas, o meu aniversário de 80 anos não é importante. Ah, sim, não é importante para o público telespectador. Sim, E nós amamos aquela figura maravilhosa que ele é. Ele é mesmo. Mas eu gostei do meu aniversário aqui. Bonito, né? Porque eu pude ver todo mundo, essas pessoas que eu amo, que eu admiro, vindo aqui me prestigiar ou gravando a mensagem. Então eu apago essa velinha com muita honra. E que venham outros 102, outros 102, outros 204. Aê! Cadê o Paulinho? Paulinho não pode aparecer, vem pra cá, Paulinho. Vem pra cá. Olha o seu Antônio aqui, ó. Aí, Antônio Maria. Antônio. Grande, parabéns, meu querido. Grande equipe. Vem pra cá, Paulinho. Olha o Paulinho! Obrigado, meu irmão. Deus te abençoe. Aqui a figura que dirige a televisão. Hoje aqui ele não gosta de aparecer, mas eu boto ele de frente das câmeras. E toda uma equipe maravilhosa. Quem mais? Cadê o Roberto? Vem pra cá, Roberto. Essa é a história do vinho. Vem cá também, vem pra cá. Cadê o Guto? Vem cá, Guto. Todo mundo. E aproveita pra aqui, ó. Um câmera vai mostrar o outro, que aqui é a rede mais família. É todo mundo uma família. Aqui, ó. Isso. Cadê o cantor? Esse aqui é o cantor. Mostra aí o cantor. Aí, tá todo mundo aqui. Sejam bem-vindos. Uma equipe maravilhosa. Trabalha conosco. Eles não podem parar de trabalhar, senão o vídeo sai do ar. E aqui também. Olha lá. Cadê a equipe? Aí, palmas da equipe. Aê! Ali no som, todo mundo. Olha lá, vamos mostrar todo mundo. Aqui é a rede da família, tá? Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Amei, assim. Achei incrível o que vocês fizeram. Caramba. Rui Muniz, Pedro Mol, Guilherme Stoliar, Luiz Fernando Taranto. Toda a família maravilhosa, minha família, meus amigos, artistas. Aline Barros, o Geraldo Luiz e tanta gente maravilhosa, né? O Thales, gente, a Mara,
né? Minha amiga, minha irmã. Tá aqui. Vamos cortar o parabéns? Vamos. Vamos cortar o parabéns? Não, vamos cortar o bolo. Bolo. Aqui, ó. Pra glória do Senhor Jesus. E eu dedico esse primeiro pedaço do bolo, em primeiro lugar, pra glória aqui, para a honra do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Em primeiro lugar. Amém. Olha lá, até coloquei ali, ó. A todos vocês. A Jesus, né? Ali, ó, do ladinho. Aqui, aqui, ali, aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Aqui, ó. Primeiro pedaço é para ele que não pode faltar em momento nenhum nas nossas vidas. Em especial quando comemoramos mais um ano de vida e quando ele me concede mais um ano para a glória do Senhor Jesus. A ele toda a honra, toda a glória, todo o louvor, toda a majestade, todo o poder. Por cada segundo que ele me concede de vida. E a você, telespectador, que seja agraciado por ele. E para ele são todas as coisas. Amém. A você esse pedaço de bolo. Meu muito obrigado pela sua audiência. Meu muito obrigado pelo seu carinho. Todos nós aqui trabalhamos. E, aliás, eu parabenizo toda a equipe. Trabalhamos para levar o melhor para vocês. Que Deus abençoe. Que tenham todos uma... Acho que é para já despedir, né? Que nós extrapolamos o programa em 30 minutos. Tenham todos um ótimo fim de noite com a programação da Rede Mais Família. Aos convidados, muito obrigado. A todos vocês, muito obrigado. A você, telespectador meu, muito obrigado. Senhor Jesus, muito obrigado. Amém. Por mais um ano de vida. Por essa equipe maravilhosa. Por amigos tão queridos. E, Senhor Deus, por me proporcionar pessoas tão maravilhosas. Que trabalharam comigo, que são meus amigos. E que me proporcionam um momento tão especial da minha vida. Minha família é maravilhosa, muito obrigado. Parabéns a você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida. Abençoe, continue na programação da Rede Mais Família, porque tudo isso só existe por causa de vocês. E ó, voltei renovado, hein? Pra gente botar essa televisão, mais programação, em mais lugares e pra gente trabalhar muito mais e levar ainda mais alegria para todo o Brasil. Que Deus abençoe. Obrigado, gente. Obrigado mesmo.